Minha senhora, deseja falar ao telemóvel, mesmo em termos de speaking, para todas as redes, sem pagar absolutely nada? Yeah, is that possible? Basta assinar aqui. Também não moro em Portugal. Epá, isto é ridículo. Em Nova Iorque ninguém mora em Portugal. Vamos, mas é para Los Angeles. Todos querem o M4O com dois cartões de telemóvel com chamadas ilimitadas e 200 megas de net móvel. Mel, é outra vida.